fraquinho. Mais fraco do que caldo de bila aí. Tá bom. Acabou. Pra cima, Lourenço. Pra cima não. Vai, Lourenço. Rodando. Girando. Nos pezinhos não. No pezinho não. Girando, girando, girando. Muito bem, bebê. Muito bem, bebê. Muito bem, muito bem. Maravilhoso. Maravilhoso. Acabou, acabou. Bom. Eita, a chuvinha. A chuvinha. Bate, balança, balança a mãozinha. Balança a mão, balança a mão. Isso, balança. Tá queimando, descendo a pólvora tudinho. Isso. Sozinha, aham. Isso, bebê. Isso, bebê. Isso. Balança a mão, Lourenço. Balança a mão. Balança a mão, Lourenço. Gira a mãozinha, gira a mão. A mão, vai, balança. Joga, Lourenço. Joga, Lourenço. Joga no chão. Ele volta a mãozinha mais pra trás. Tá bom. Eita, maravilhoso! Gira a mãozinha assim, assim, bebê, assim, ó. Isso, vai, bebê, gira a mãozinha. Isso! Isso! Mostra a mamãe, mostra a mamãe. Eita, a caixa tá pegando fogo. Isso, maravilhoso! Olha a mãozinha aí. Mamãe, eu seguro bem direitinho, mamãe. Isso, bom. Tá bom. Acabou? Yo. Tá vendo? Aqui, Lourenço, ó. Eu fiz uma fogueirinha. Deixa eu chutar uma. Deixa eu chutar uma. Deixa eu soltar Papai. uma. Deixa eu Aqui, ó, vai ser legal, velho. Toca fogo, Lourenço. Toca fogo, Lourenço. Deixa você mole, bota lá. Aí, vai. Aqui, ó. Cuidado pra não queimar o menino. Vai ensinar não tá pegando em fogo. Tô nem aí. Cada um toma cuidado. Essa não é muito nova. Tudo que a novela quer fazer. Ih, Lourenço, Lourenço, a mamãe, ó. Ó a mamãe, Lourenço, a mamãe, ó. É derrubar a menina, mulher. Ó, não tá solta. E ela toda animada. A menina tá que nem uma caçoca. Tira o pé do cabelo. Lourenço. Toma a caçoca, então. Chega, minha caixotinha. Ô, mulher, ô, que besteira, meu Deus do céu. Aqui, Lourenço, ó. Ó. Olha ali, Lourenço, ó. Olha a fogueira, vamos olhar a fogueira. Ê, fogueirinha, fogueirinha. Vamos soltar uma chuvinha, vamos? Quer não? Tá bom aí? Tá bom, tá bom. Vai, tá bom, quer não. Diga. Diga assim. Eu fiz uma fogueirinha. Um beijo, mamãe. Um beijo, mamãe. Um beijo, mamãe. Ei! Ei! Vou jogar lá na fogueira. 1, 2, 3 e... Já nesse filme, vai dar derreter aí. Derrete não, tá balançando, né?